Eu devo dia se uma mulher prepara me ligar aqui. Dó, que se eu nem dó. Que dá me já dia mais que dia. E já é mané, dá mané, já é. É, cal, tá mané, dó, de já vou nem aqui. E nem quatro de manhã, já hora. E câmera, já vou nem aqui. Vou dar tchau. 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 Vou Não, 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 não.
hot the hammer key, the hammer key, the hammer. Oh, oh. The lookout. Hmm. This is what everybody came to me. Camera machi yo ha kali biyo Hello very much. In your lady da mama. Yo ne da kwa. Yo la sij. Mama. Thank you.
Thank you.